Eu vim dizer que hoje é o fim do vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Viu, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no meu canal e deixa um like. Viu, pessoal? Só vim dizer isso, que é a continuação. Ou continuação não. O fim do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo da minha bebê. Se inscreva no meu canal e deixe um like. Tchau!